Colégio São João. Eu fiz todo o primário e o ginásio na época. E lá eu queria tocar na banda. Mas era tão pequenininho que nem tarol pra mim dava. Foi a reação de alguns brasileiros em um dos shows que tivemos em Stuttgart, naquela vez que o Expresso foi lá na Alemanha. Eles estavam tão empolgados que saíram do concerto e me falaram: vamos fazer um coro brasileiro em Stuttgart. Mas hoje eu senti que nós somos um coro só. Desde os mais antigos se sentiram assim também, como os mais novos. E ainda aqueles que querem entrar, tem gente que quer entrar no coral aí, eu vi. O coral, o Vitinho que se apresentou, eu gostei muito, achei bacana. Disse, pá, eu tinha vontade de cantar num coral desse aqui. É uma beleza, foi uma experiência maravilhosa. Financiamento Pro Cultura RS, Secretaria da Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul.